desafia a gravidade. Ricochet. Logan. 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 Logan, where are you at, homeboy? Where are you at? Onde você tá, cara? Look, I know that you're here. Sim, você está nessa arena. É hora de você vir até aqui e mostrar sua cara estúpida. No? Não? Where you at, Logan? Look, onde você tá, Logan? I know you're not back there hanging out. Você está aí atrás. Você não está no vestiário, porque lá no vestiário tem um monte de cara que não gostam de você e dizem que você não merece estar aqui. Nós estamos aqui em Tampa, Flórida, numa arena cheia de gente que sabe que você não merece estar aqui. E tem um homem no meio desse ringue, Logan, que sabe que você não merece estar aqui. E olha, não é porque você não tem a qualidade, você não trabalha duro. Você tem trabalhado. E honestamente, você é bom. E alguns até dizem que você é especial. Mas eu sou Ricochet, e eu também sou especial, e toda vez que eu venho nesse ringue, todas as semanas eu sou especial. Então, Logan, não é que você não tem habilidade para estar aqui. Dizendo direto, é porque você é um arrogante, um babaca. Você é um babaca e você não respeita nada do que nós fazemos nesse ringue. Nós dedicamos as nossas vidas a esse ringue. Semana, meses sem ver as nossas famílias por uma chance de brilharmos aqui diante desse público. Algo que é maior do que nós mesmos. Algo que você nunca vai entender. Então, Logan. Apareça quando você quiser, faça o que você quiser, tudo bem, porque onde você esteja, Logan, nessa arena, vou dizer apenas uma coisa para você. Eu estou aqui para desafiar você para um combate no SummerSlam. Você pode ir por aí dizendo que você gosta de lutar, que você quer uma briga, e se é uma briga... Que isso? Aparece o Logan Paul atacando o Ricochet pelas costas. Hey, Ricochet, buddy. Olha, Ricochet, amigo. I accept your challenge for Eu a match at SummerSlam. O desafio. Yeah, that's right, Tampa. É isso mesmo, Tampa. I'm gonna show all of you. Vou mostrar para todos vocês. Why I am the best Porque in the WWE. Eu sou o melhor na WWE. I'm talking to you up front. Yeah, guy with the mustache. É, tô falando com vocês smile, aí. Bro, I'm gonna make you famous. Olha lá. Yeah, you need to get laid, you stupid virgin. Hey, for real, y'all look stupid as hell out todos here. Todos vocês parecem estúpidos. Yo, I'm the best. Eu sou. Nossa, botou o Logan Paul para dormir. Isso aí, Ricochet. Isso aí, Ricochet. Falou demais. Tomou um shooting star só para saber com quem está se metendo. Shooting star do Ricochet. Fora o desafio, está lançado. Acertou o Ricochet pelas costas. Aceitou o desafio. Achou que ia fazer bonito. Estou se dando mal. O Logan Paul. Ah!
Yeah, safe to say there is no love lost between Logan Paul Parece que and the Ricochet. Vai ser bom combate with that, entre please os dois. Welcome my guest at this time, the Queen as of Spades, Shayna Baszler. Rainha de espada, Shayna Baszler. Shayna, how